Bom dia, pessoal. Depois dessa run, temos na sequência Quackshots com Donald Duck. É a primeira race de hoje. Hoje serão 5 races e lá no pontapé inicial nessas races, teremos aí o Cezinha, o César Martins, contra o LD Speedruns. Já o próximo incentivo a ser batido é do Ape Escape 3. Vai ser uma race também entre o Narsh e o Devil Hunter. Se você quer ver o Metal Gear Solid com os personagens de Ape Escape 3, é só fazer a doação! Exclamação doar. Lembrando que a doação vai diretamente para Médicos Sem Fronteiras. E quanto que falta para bater esse incentivo? R$ 585. Vamos agora para o setup da primeira race de hoje. Nos vemos em breve. Oi, Leon! Só para lembrar você, hoje a nossa agenda vai até o Fatal Frame. É aquele framezinho perfect que nesse caso é fatal. Ele tá programado para iniciar às meia-noite e finalizar por volta de 2 horas da manhã. Me digam aí no chat quem vocês esperam aparecer na nossa telinha do setup hoje. Hoje já vimos grandes nomes ali como o Socket, o Peralta, o Hugo Mexicano, o Carioca Max. Já vimos também ali o Cezinha, a Polly, o Ursão aparecendo agora ali, né? O Urso, nosso grande amigo Beer Type. Quem que você quer ver na tela do setup hoje? Deixa aí no chat. Quer ganhar um salve do seu runner favorito? Exclamação do A com a sua mensagem e solicitando um salve, que eu mando aqui ele dá um salve para você.
Bem, pessoal, bom dia. Em breve começaremos a nossa primeira race do dia. Lembrando que hoje temos o total de 5 races. Hoje o dia tá recheado aí de corridas. E se você caiu de paraquedas aqui e não sabe o que é a Brat é um evento beneficente de speedruns anual que arrecada doações para instituições de caridade. A instituição beneficiada pela Brat Halloween 2024 é a Médicos Sem Fronteiras. E a Brat estará online de hoje até o dia 20 de outubro, com apenas algumas pausas para o soninho. E falando em apoiadores, a Geeks Entertainment é uma desenvolvedora indie brasileira de games. É isso mesmo. A Geekster é tudo isso e muito mais. E falando em jogos, a Geekster vai trazer uma showcase do seu Changer 7 aqui na Brat na sexta-feira, às 3 horas da tarde. E todas as doações vão direto para Médicos Sem Fronteiras. Nada passa por nós. É só digitar no chat exclamação doar e ir no link e escolher a melhor opção para você fazer a sua doação. E a Médicos Sem Fronteiras, por sua vez, é uma organização internacional não e sem fins lucrativos, que oferece ajuda médica e humanitária à população em situação de emergência, em casos como conflitos armados, catástrofes, epidemias, fome e exclusão social. Agora aí no setup você consegue visualizar aí o nosso grande amigo César Martins, LD Speedruns, Beer Type e lá no fundinho o nosso grandioso amigo Socket. Voltamos em breve.
Bem, galera, setup quase preparado. Estamos aqui para dar início à nossa Brat Races hoje. Vamos iniciar a primeira race de Quackshot com o LD e o César Martins. Lembrando que hoje temos 5 races, é isso aí. Hoje está recheado de races. Então, para vocês, hoje temos também, como vocês podem ver aí no setup, os comentários do nosso querido Beer Type, do nosso querido Vai Victus. Toda essa galerinha que você está vendo aí no setup acumulam 669 runs únicas. Então vocês estão aí com apenas lendas da speedrun da comunidade brasileira. Falando nisso, é um duelo mineiro. Então, de um lado a gente tem o César Martins com seu PB de 26 minutos e 11 segundos, é o segundo brasileiro mais bem colocado da leaderboard, e o LD logo atrás com 27 minutos e 47 segundos. O Cezinha tem 12 runs únicas, onde seus melhores tempos são Wonderboy, Land of Illusion, Mickey Mouse, onde também é moderador da leaderboard. Já do outro lado, o LD Speedruns, com suas apenas 285 runs únicas, onde, uma curiosidade aí, ele tem uma das maiores categorias aí, Super Smash Bros, que foi a primeira run dele na Brat em 2020, com o famoso DK Cruzeirense. Então, vamos lançar aí no chat uma enquete para vocês verem quem é que vai ganhar aí essa race. Vai ser o LD ou o nosso grande César Martins. Então, sem mais delongas, eu solto aí para vocês, abrindo os trabalhos, a primeira race da Brat do dia de hoje. É com vocês, LD. César, vamos lá. Salve, salve, gurizada. Salve, buenas. Beer Type falando, como é gaúcho, como é que tudo certo. Estou aqui, Vicos. Oh, olá, pessoal, salve. Como é que estão? Salve, colega. Eu e Vicos estamos quebrando galhas. Eu vou fazer uma denúncia aqui, time Gabriel. Onde quer que você esteja, era pra tu estar aqui, não é? Era aí o... Não sei lá o que aconteceu, se confundiu no horário. Aí tá vindo agora, né? Chega... Meus parabéns, senhor time Gabriel. Aí tá feita a denúncia, então. Então, tá... É, exatamente. Pera aí, só chegar aqui na tela do LD aqui no start. Então tá, então. Vou falei 3, 2, 1 e vai, beleza? Então, vamos lá, então. 3, 2, 1, vai. Jelly. Bom, o que falar de Quackshot? Eu tô aqui do Fábio Donald, né? Ele, basicamente, a história do jogo contra uma espada do tesouro, né? Na casa do Fábio, ele vai atrás e tem um certo papo, né? Um papo é tudo que é jogo. E a mecânica do jogo da gente vai, né? Porque é um jogo que o Fábio Donald executa pra dar mais velocidade. E ele fica num filme de que é meio curioso, né? Só que esse filme de hoje não exatamente mata os inimigos, ele stuna eles pra você passar. Exatamente. E tem uma mecânica interessante quando há uma rampa, né? O Vix, quando eles dão um slide na rampa e eles querem terminar o slide antes de chegar na rampa de cima, né? que daí eles mantêm a velocidade e, bom, obviamente salva tempo, né? Eles encerram a fase de forma mais rápida. Bom, opa, pode falar. Uma coisa sobre o Quackshot é que ele é um jogo de multifase, você só tava vendo um agora. Mas esse jogo ocorre de, tipo, você progredir ele numa fase, ir pra outra fase, pra voltar nessa aqui pra progredir depois. Tipo agora, você vai, progride, chama o avião pra ir pra outra fase pra conseguir a progressão pra essa fase. Exato. E esse jogo, ele tem um trick ou outro, aí o... Talvez o que seja mais interessante, assim, em questão de speedrun, seja lá na Transilvânia. Não sei se o LD pode tentar, o Cezinha já disse que não vai tentar. É um trick bem difícil, salva menos de 10 segundos. Opa, isso aí é uma mecânica interessante. Quando eles pegam 5 pimentinhas, o Donald, ele basicamente dá esse dash maluco. Aí é uma interação interessante aí com o item das pimentinhas que tem nessa fase. E no geral, assim, no apanhado geral, esse jogo é muito mais execução, né, movimentação, sabe? É uma boa utilização dos desentupidores, né? Que o
E tu pode fazer uma espécie de quick shot, por exemplo, que tu pula e atira, e isso aí salva bastante tempo, né, no caso, que é como eu falei, né, execução, movimentação, sabe, é bem interessante. Aqui eles, o César, ele tá dando stuns nas plataformas pra que ele possa usar elas, né? Sim. E claro, você tem os pre-shots, que é pra stunar inimigos à frente, que nem o César acabou de fazer, porque isso faz com que você passe por eles sem tomar dano e tal. E tem aquele problema nesses blocos aí, se tu erra, tu acaba perdendo um ciclo, né? No caso, então é muito importante tu acertar eles de primeira, né? Se não quiser perder alguns segundinhos. É a execução, né? Que a gente já tinha falado do. Aí do quackshot. Nossa, não foi a altura. Aí acaba se perdendo um tempinho. Isso aí é bem preciso, esses disparos. O RD acaba encostando um pouquinho agora. O Cezinha tinha bastante vantagem, mas agora o RD diminuiu bastante aí, com um pequeno erro ali do Cezinha. Olha só, temos o Pateta aí, né? Salve. Salve. Lembrando que mais tarde tem Runcop, né? De Goof Troop. Pois é, né? Eu e o Nart. Aí há muito tempo que o Nart, a gente planeja refazer essa run, né? Que a gente fez lá na Bat 2019. A gente ia... Tá, ó, falando dele, não. O cara apareceu aqui do lado. Há muito tempo a gente tá planejando fazer essa co-op, né? E vai ter muito mais coisa boa, né? Tem o Escape 3, tem o Draglide, né? Que vai ter agora, o Lanzvik e o Wiz. Tem muita coisa boa. Aí, hoje é dia de co-op e de race, né? Aí, na verdade. Ah, sim. Agora, com o Pateta, eles ganharam o upgrade para o tiro deles, que é esse upgrade vermelho. Agora, ele pode usar o tiro nas paredes e usar como plataforma. Então, não é só mais só stunar os inimigos, né? Exato. Vou sair da fase, chamar o avião pra ir pra outra fase. O Guinho, Zezinho e Luizinho no avião. É. E pelo visto, Cezinho errou a fase. Eu fiquei pensando o que aconteceu ali, sabe? Portanto, o LD tá na frente agora. Aí é... É, eu sei que o nome dessa cidade dessa fase começa com Duck, né? Duck alguma coisa. É. Ah, agora temos os projéteis do Boom, né? E aqui vocês já estão usando agora o tiro novo para usar como platforming, né? Duckenberg. Boom. Bom, agora temos... Aí um passeio pelos fios elétricos. Bom, acho que tem um tempinho aí pra doação, se tiver, ô Hits. É. No momento a gente tem uma doação do Blamo de R$5. Ele fez a seguinte mensagem: por favor, aguarde na linha. Sua ligação é muito importante pra nós. Fazendo referência lá à nossa run anterior do nosso querido amigo Carioca Max. E se você perdeu a run anterior, Não fique nervoso. É só você seguir nas nossas redes sociais. Exclamação sociais. Lá você vai encontrar o nosso YouTube, TikTok, Facebook, Twitter e outros. Além disso, se você usar a hashtag BratHype para postar meme dos eventos, nós iremos compartilhar nas nossas redes sociais. Então fique de olho. Exclamação social. E não perca nada do que vai acontecer aqui na Brat. Perfeito. E aí é aquilo, né? É a execução dos slides, o estilo do destruidor, né? Com o upgrade do Pateta, sempre parando os inimigos no meio do caminho pra que possa passar por ele. Uhum. E tranquilidade nessa parte aí da cidade, chamou o aviãozinho e partiu. É, agora vamos partir pra outra fase, né? É Transilvânia, e aí será que o RD vai fazer, cara? O Transilvânia Skip? Bora ver, Vai tentar fazer, vamos ver. Ele tem que ir numa plataforma ali que tá aí. Vamos ver se ele vai ter. Ele vai tentar. Vamos ver. É um spot bem específico e tem que apertar pulo e start ao mesmo tempo pra fazer. Vamos ver se. Foi primeira! Foi! Vamos!
De primeira, cara. Muito boa, muito boa. Muito bom, é um trick bem complicado. Ele não salva tanto assim, sabe? É cerca de 10 segundos, né? Quase 10 segundos. É bem difícil, mas olha, riscou aí na race. 8 segundos. É 8 segundos. Muito bom, cara, muito bom. Aproveitando esse skip aí de primeira vez, de first try, lembrar aí todo mundo do chat da Roxinha que a nossa enquete de quem vai ganhar a race tá aberta. Se você ainda não votou no seu runner favorito, agora é a hora. Vamos lá. É, no caso agora, vocês estão vendo outra mecânica do jogo, que é você trocar os tiros, né? É, você tem 3 tiros, né? Você tem o desentupidor, você tem a pipoca, que ele é bem parecido com a shotgun, e tem os a bubble gun, que é usado exatamente para você abrir essas paredes aí que estão, vamos dizer, bem localizadas. Pra você ver, isso é a mecânica da fase, tanto que tem refios do Bubble Gun na fase inteira, né? Exatamente pra não faltar. Ok, aqui o HP de Sazen é meio preocupante. É, 2 de HP ali, perigoso. Mas tem que destacar, né? Tá muito parelho, né? A race, né, cara? Os dois estão muito próximos. Uhum. Elas estão na mesma plataforma, praticamente, ali, o desentupidor. Um de HP pra vocês. Tem okay, que tomar cuidado, mas... Tem refil aqui, tem refil. Aí, conseguiu, pronto. Tem refil aqui. Tamo safe. Agora, uma coisa sobre slide. Eu tava comentando sobre isso, porque eu... Inclusive, mais tarde, nós dois, né, eu e o Urso, a gente, e inclusive o Nath que tá aí também, a gente vamos correr o mini bloco de Mega Man, né? Então, a curiosidade sobre o slide do Quackshot é que você pode ficar só machando e continuamente dando slide. No Mega Man, isso não ocorre. No Mega Man, a gente precisa timear nossos slides. Bom, aqui, ó, sozinha... usando um atalho, usando os tiros do desentupidor como plataforma. E pronto. Os dois fizeram a mesma coisa e chegaram na mesma quase que igual, velho. Nossa. Ah, aqui a mecânica que a gente falou, ó. Ele dando slide nesses slopes aqui, terminando o slide nesses slopes, ele ganha velocidade na hora de subir. Então, isso é bem importante. É, eles estão fazendo isso aí desde o começo, mas é importante lembrar, né? Parece que eles não estão fazendo nada ali, mas é uma mecânica muito importante. É, agora a gente está enfrentando o boss, né, que é o Duckula. Esse é o nome mesmo? Duckula? No... Não, mas combina com o jogo. Mas isso é um boss clássico de outro jogo, basicamente da mesma série, que é do DuckTales. Sim. É o universo, né? DuckTales. É porque é do mesmo universo, né? DuckTales. Tem aí o Tio Patinhas, o Guinzezinho, o Luizinho. Tá todo mundo em casa. Vocês iam usando plataforma ali pra dar uma zoada. E tá finalizado então, Transilvânia. Uhum. Já chega ali, estuna o bafinho. Né. Sempre a mesma mecânica, né? De stunar os inimigos. Aí eles ficam travadinhos e a gente passa. Bom, agora. E aí a pimenta. É. Isso aí. Basicamente, quando você pega 5 pimentas, vamos levar em consideração que é. O Mario. É que nem você pegar a estrelinha do Mario. É. Mas é. O tempo que dura não é tanto, entendeu? Sincado, velho. Sincadão, velho. Tá tudo no script, né? E tem mais alguma doação aí, Nitz? Vai falar aí o... Tem um tempinho aí. No momento, meu caro amigo, não temos nenhuma doação. Mas eu posso lembrar a galera aí que todas as doações vão direto para Médicos Sem Fronteiras, que é uma instituição organizacional não governamental e sem fins lucrativos. Além do que,
todas as doações que são feitas pela Bright, o doador concorre a prêmios, e cada prêmio tem um valor de doação mínimo diferente para poder concorrer. Para saber mais, acesse a nossa planilha na exclamação prêmios, que serão sorteados ao final do evento. E fique aí até o final, que tem um prêmio super diferente e interessante para todo mundo que está participando aí. Perfeito. Bom, agora eles fizeram a luta contra o Tigre, onde você viu a pipoca, né? O popcorn. E foi bem rápido ali. É. Eles executaram muito bem a luta. Terminaram quase que parecido ali. E seguimos em frente agora. Cuidado com a areia movediça. Dando os slides. O Tataruga ali lembra um pouco o Koopa Troopa, né? Shishimi falando, vocês estão falando que a gente já tá reclamando já o time, já, mas é verdade, né? É. Quem entendia do jogo e aquela muito bastante do jogo aí pra comentar o time, o Vixen aqui quebrando um galho. Aí a denúncia, Shishimi e Gabriel. Ele teve aí um probleminha agora. Então, Cezinha ganhou um pouco de vantagem, mas, né, não é muita coisa não, né, qualquer errinho, aí o LD consegue passar. Ali, em vez de subir a escada, né, eles utilizam dos desentupidores, né, como plataforma, é bem mais rápido do que utilizar a escada. Famoso pit de fogo, tem que ter. É. Agora o foguinho cai do teto e a plataforma que cai. Uta. É o clássico, né? A plataforma caindo. É. Dá até pra ver o tom da cor diferente ali da plataforma. É bastante óbvio pra quem já costuma jogar bastante jogos desse tempo. Aqui, ó. O Cezinho, ele vai tentar tá setando aqui o slope, né? Sim. Mesma coisa aqui, ó. Ganhou velocidade na subida, devido ao slide terminar no slope. É, aquele traz frente ali, vocês conseguem ver ali que o RD ali fez agora, pra ganhar um pouco de velocidade, é só um traz frente ali, dá pra ver, viu? Traz frente, ali o Cezinho. Ali, exatamente pro slide terminar na rampinha. E aí o Cezinha, ele fez o skip ali, que ali teria uma espécie de puzzle. E tem que ser muito rápido, né? Porque senão ele é esmagado. Vamos ver se o LD consegue fazer direitinho agora. E... perfeito, perfeito. Nice, o LD também perfeito. Conseguiu. Muito bom, muito bom. Cezinha acabou caindo ali nos trilhos. F, véi. É. Infelizmente, como o carrinho de mina é um auto-scroller, você morrendo, você volta tudo no início. Isso significa que LD está na frente, neste momento. Tá lá e cai essa race, cara. Tá muito boa a race. Chamou ali de novo o Guinzezinho Luizinho. É. Novamente ali, traz frente, pra manter a velocidade na rampinha. Tem que destacar a animação de dano aqui, né? do Donald, né? Desespero, né? Dá um... ele toma o dano, se arrepia todo, coitado. É, parece que ele realmente tá tomando um susto, sabe? Pois é, ali... Bom, como você dá pra ver aqui, essa fase, a fase da neve é muito slope, né? Infelizmente, como as plataformas não são muito grandes aqui, você não consegue se aproveitar da mecânica de subir os slopes, né? Exato. Aqui tá usando aqui pra derreter o gelo. Pega outra aqui e vambora. No caso, o Cezinha fez isso, o LD já fez isso e já tá na próxima fase, que é no navio Viking, né?
Há tempo aí de trazer uma informação, Urso, vai. Pode dar, ali. Pode dar, ali. Só uma informação, no momento temos 63 mil Bright Points em disputa aí pra saber quem que vai ser o vencedor dessa race. E faltam R$70 pra gente alcançar o 4K Hype. E aí, galera, o que, que vocês acham de alcançar o 4K Hype ainda nesse jogo? Até os 30 minutos. E a gente ajudar aí também a Médicos Sem Fronteiras! Exclamação do ar. É isso aí, galera. Bom, é, agora nessa fase Barco Viking, parece que combinaram as mecânicas do carrinho com aquelas mecânicas dos postes, né? Sim. E ainda com o setor de platforming. Agora eles estão chegando no interior, né? É, o RD tá se aproveitando bastante da vantagem que ele adquiriu lá no, nos carrinhos, nos trilhos. Tá indo bem. E agora tem o boss. É curioso que tem muito jogo da Disney que tem o boss com essa mecânica de tu acerta, ele se desmonta e se remonta, né? É. Isso é muito comum nesse jogo. Daí a ideia é só essa, né? Tacar a bolha onde ele vai, digamos, se desmontar e remontar, né? É. Eu amo que é a forma mais rápida de matar ele. E você utiliza do fato da Bubble Gun ele ser lento o suficiente pra que você possa acertar assim que ele sair dos iframes dele, né? Sim. Foi muito boa a luta aqui, tanto pro LD quanto pro Cezinha, né? Perfeito. E aqui... Opa, pode... Agora eles voltam pro Polo Norte. Como eu disse, a mecânica do jogo é essa. Você vai pra uma fase, sai, vai pra outra. Você pega um key item de uma fase na outra fase e aí volta pra lá. É um Dungeon Crawler, exatamente. E aí tem um auto-scroller humilde, né? De lei pra época. É. Aí que não tem muito o que fazer pra salvar tempo, a não ser, né, não tomar dano, não morrer, né? Só tomar cuidado. A tranquilidade aí, o LD passou. Cezinha também indo bem tranquilo. Ó, esquerda direita ali pro LD. Buscando manter a velocidade. Aí vem os Free Willys. Aí, pronto pra abancanhar o pato. Ah, outra coisa que a gente deixou passar é... Agora a gente pegou outro upgrade pra nossa arma principal, né? Ah, verdade. Meu Deus, cara, que sprite cussed. Do Free Willy? Free Willy, a bocanha. Nossa, é sprite cussed. Nossa, muito cussed, velho. Esquisito demais, cara. Meus grandiosos amigos, temos tempo pra doação? Não, peraí que eu acho que vai aparecer uma mecânica interessante agora, que o LD... Ele vai tentar chegar ali abaixado pra dar um tiro de bolha naquele gelinho pra derreter. Porque a gente não consegue mirar pra baixo pra derreter aquele gelinho. O Cezinha chegou agora, ele vai tentar fazer isso. É, que a entrada dessa parte é ali na esquerda, ali, só que é mais demorado e o Cezinha conseguiu. Muito bom, Cezinha na frente agora. Vamos ver se o LD... consegue. Não, ele tá tentando achar o pixel, mas é difícil quando você tem a famosa física do gelo. É, complicado. É, e nisso o Cezinha... Boa, ah, conseguiu, boa. Conseguiu o LD. Perfeito, muito bom. E ali a gente já tem o bafo, né? O famoso bafo, né? O grande, né? Na tela do Cezinha. Agora sim, donate aí, Pitts, por favor. Então vamos lá. A gente tem aqui duas doações. A primeira doação é escova de cabelo, fez uma doação de R$5. Essa almofada azul, que já vem com o cheiro do Victus, junto, faz parte do sorteio também? Se sim, me passa o valor que eu compro. E a outra doação é de R$10, da Reamon, que fez só fera aí, tá louco? Um abraço pra todos. Primeiro, salve. Abraço, Rê. Abraço, Rê. A outra, pelo amor de Deus, escova. Pô, velho. Enfim, ele mais alta escolha, né? Tem que ter, né?
Ele ali, o Cezinha ignora as cordinhas, né? Ia ter uns itenzinhos pra ele pegar, mas ia ser mais perda de tempo. Mais uma fase aí de carrinho. Cezinha acabou morrendo lá no primeiro carrinho, mas... agora tá atento, né? Tá atento. Até porque não tem nada demais aqui. É. Aí tem que tomar cuidado com essas plataformas aí, são bem traiçoeiras. Oh, o Cezinha tentou, tentou segurar ali o ciclo ali pra ir direto, né? Sem precisar esperar. Né? Acabou não indo ali o input do pulo, foi por muito pouco. E com isso ele volta a liderar, né? Tá na liderança de novo. Então vamos ver. É engraçado essas plataformas se expandindo em X. É. Pai, ele foi um pouquinho mais safe ali, é justo. Tamo em uma racezinha aí. E o Cezinha ali já tá na próxima sessão ali. Tem muitos bafins, né? Muitos tipos de bafins, né? Como vocês podem ver. Principal inimigo do jogo ali, dos Koopa-Troopa. E aí, o que o Cezinha tá tentando fazer ali é achar o pixel pro... isso aí, agora ele vai conseguir dar o slide, perfeito. O que ele queria fazer era ficar abaixado, porque quando o Donald cai, ele cai de pé, né, no caso. Daí o LD, ele setou, ele né? Setado, ele tá num setup diferente, ele usa um dos tiros do desentupidor pra setar a plataforma temporária pra que ele possa fazer isso. Exato. O setup ali do Cezinha é mais difícil, só que é um pouquinho mais rápido, né, no caso. Mas os dois conseguiram acertar. Daí evita ter que ir pra um ladinho ali na esquerda e teria que fazer todo um mini labirinto. E temos o bafo. Aí o famoso, né? O bafo tá. Olha, ele é boss em tudo que é jogo da Disney, cara. É. O bafo é incrível. Não é o final boss, né? É bom destacar. Geralmente ele aparece como final boss, mas não dessa vez. Não dessa vez, né? É. E aí só temos que acertar o. Desentupidor nele. Ih, rapaz. E novamente aquele fato, né, de que você, o tiro, transforma ele numa espécie de plataforma nos iframes também. Sim. Agora ambos estão na mesma boss fight, né? É, exatamente. Agora é execução, né? O Cezinho entrou um pouco na frente, mas, né... Tem que ver que quem é que vai executar melhor esse boss. É difícil contar, né? Assim, não sei quantos hits já se toma. Ah, o Cezinha ali. Apareceu a bandeirinha ali, já desistiu o bafo. E a LD também. A LD também acabou. Estão muito próximos. Ainda estão muito próximos. Muito próximos mesmo. Como eu disse, não foi o último boss, né? Temos... aí mais uma fasezinha e mais o verdadeiro boss do jogo, que tem uma mecânica muito interessante aí que eles vão tentar fazer no último boss. E mais plataformas que caem quando você sobe em cima. Ele acabou errando ali a cobrinha, tá com 2 de HP, o LD acabou morrendo ali, acabou caindo no penhasco. É. E isso aqui literalmente solidifica a liderança do Cezinha, né? Sim, sim. Agora acho que só um desastre no Final Boss ali pro LD conseguir ganhar essa race. Infelizmente acabou caindo ali e foi bastante punitivo, né? Essas mortes, tu não volta onde tu morreu, tu volta lá no começo da fase. Aí foi um pouco complicado. Outro slope aqui? 1 de HP só o Cezinha, vamos ver, mas ele tem aí tem refil, perfeito. Opa. Aqui ele esperou pelo inimigo pular. Sim. Mais plataforma aí com o desentupidor. Esquerda, direita aí pra ganhar velocidade na rampinha. Ali atrás era difícil porque tem os foguinhos que spawnam, né? E toma dano, então. Sim. Não adiantaria muito ele fazer. Thank you.
E foi... Aqui os famosos... Ah, Yoko Blocks. Mega Man Style. E aí temos o final boss. Já fica ligado aí pro timer. Que o timer vai ser no último hit do boss, na hora que ele some. E aí o que eles vão tentar fazer é um stun lock. Aí, ó, vamos ver o Cezinha. Ele vai usar a bolha. E ele tem uma visual kill que é no momento que o Pato Donald vira os olhos, ele atira. E aí ele mantém o boss num stun lock. Prepara pro tempo aí. Prepara pro tempo que é na hora que o boss sumir que vai ser no último hit. Vamos ver, tá acertando direitinho ali o stun lock, o Cezinha. Cezinha pode vencer a race nesse. Daqui a pouco. Vamos ver. Perfeita a execução ali do Cezinha. Vamos ver se ele consegue ali também fazer o stun lock. Vem, tempo! Tempo pro Cezinha! Tempo pro Cezinha! Muito boa, muito boa. É, muito boa a race, cara. Bom, agora vamos ver, o LD ainda está tentando aqui. Virou o olho, atirou. Stun lock. Vai preparar pro tempo já também, na hora que ele sumir. Lembrando que eles têm que ficar na distância certa pra que esse setup funcione, então... Sim. É, e tempo pra LD. Tempo pra LD. Muito boa race, muito boa muito race. Muito boa race. Parabéns, ambos os runners. Foi muito próximo do começo ao fim, cara. Excelente race. É. Então, é isso aí, pessoal. Isso foi Quackshot aí com o Pato Donald. Valeu aí, Victus. Valeu. Grande dupla aí. Valeuzão. Valeu, Cezinha. É nóis. Valeu, LD. Inclusive, ainda não acabou não, gente. Lembrando que mais tarde vai ter, ainda vai ter runs nossas aqui, hoje, nesse dia. Vai ter mais da gente aqui. Sim. Então, fiquem por aí, pessoal. E lembrando... Inclusive, Vitinho, pra finalizar aqui hoje esse quadro aí da race do Quackshot, temos uma doação de última hora aqui da Máfia da Imobiliária. Deu R$5 e falou assim... Bom dia, Brat! Vim aqui mandar um salve para o meu parceiro LD e desejar a ambos os runners GL e GL. Ih, LD, que negócio é esse com a imobiliária? Ai, caramba, velho. Então é isso aí, tá, pessoal. Valeu, valeu. Espero que vocês tenham curtido. Até a próxima. Até a próxima. Valeu!